E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Isaac Félix e eu tô aqui de novo com a minha canequinha do Homem-Aranha pra fazer o programa Biblicamente. É isso aí, nós estamos aqui pra falar da palavra de Deus, falar de uma maneira simples, descomplicada, pra que você entenda que a Bíblia não é esse bicho de sete cabeças. Na verdade, ela é muito mais simples do que parece. E hoje nós vamos responder uma pergunta que é o gancho do vídeo passado. Pra ser livre do pecado e pra acessar o perdão de Cristo, nós precisamos passar por um processo de arrependimento. Mas isso é assunto para o próximo vídeo. Então, o vídeo de hoje é justamente para falar sobre o que é arrependimento, o que é esse processo tão fundamental na vida do cristão para que ele seja lavado com o sangue de Cristo e feito nova criatura. Bem, a gente precisa olhar quais são as palavras originais para arrependimento na Bíblia. A palavra grega para arrependimento é a palavra metanoia, e a palavra no hebraico é a palavra teshuvah. Metanoia tem o significado de mudança de direção ou mudança de mente. Ela fala sobre uma decisão que ocorre, uma decisão consciente de mudança, uma decisão de transformação que ocorre na sua mente. Agora, teshuvah é um pouco diferente. Teshuvah tem o significado de voltar atrás ou virar 180 graus. Então, se metanoia fala sobre uma decisão, teshuvah fala sobre uma ação. E é muito interessante que essas duas palavras sejam as palavras que definem arrependimento, porque o processo de arrependimento é justamente a união dessas duas definições. É uma mudança de mente que resulta em uma ação prática, em uma ação palpável de transformação. Isso é o arrependimento, é de fato você decidir e de fato abandonar um caminho de pecado e decidir seguir um novo caminho, o caminho de santificação, que é um dos processos que a gente falou no nosso segundo vídeo aqui do Biblicamente, o processo de transformação diária, para que sejamos cada vez mais como Jesus, para que cada vez mais nós agrademos o coração do Pai, beleza? Agora, muita gente acha que arrependimento é chorar. Arrependimento é emoção. Ai, quando eu percebo que eu pequei e eu choro e eu me derramo no chão chorando. Nem sei como que eu falo isso aqui, Will. Cara, tudo isso é muito bom, mas isso não configura o arrependimento verdadeiro. Porque o arrependimento verdadeiro não é uma emoção, ele é uma decisão. O arrependimento verdadeiro, ele é algo prático, ele é algo que existe um antes e um depois daquele momento, entende? Muitas vezes a gente chora e continua na nossa vida de pecado normal. Muitas vezes a gente tá lá e borra a maquiagem e no outro dia tá fofocando do mesmo jeito que a gente tinha se arrependido ontem. Mas é porque nós passamos por um processo que ele pode nos enganar e nós podemos achar que ele é o arrependimento, mas ele não é, que é o remorso. Existe uma diferença muito grande entre o arrependimento genuíno e o remorso. E a gente tem exemplos bíblicos para trazer o que é de fato arrependimento e o que é, então, esse remorso, que muitas vezes tem lágrimas, tem choro, tem perda de dignidade na frente das pessoas, mas não tem transformação. Um exemplo perfeito de arrependimento demonstrado na Bíblia está lá em Lucas capítulo 15, que é a história do filho pródigo. Vou só te dar uma contextualização rapidinho. O filho pródigo, ele é o filho mais novo de um pai, e ele chega para o pai e fala: pai, eu não quero nem esperar o senhor morrer, eu quero a minha parte da herança para eu sair daqui e ir viver a minha vida. E o pai, contrariado, dá a herança para esse filho mais novo, e o filho mais novo vai viver a vida dele, começa a gastar aquela herança nas festas, na bebedice, com prostitutas. Ele gasta tudo que ele tinha ganhado do seu pai. E ele chega num estado tão deplorável, de tanta fome física, ele estava passando tanta fome, ele deseja comer a comida dos porcos, ele deseja comer a lavagem dos porcos, cara. E nesse momento, o filho pródigo, ele passa por um processo de arrependimento. A partir do versículo 17 de Lucas 15, diz assim: caindo em si. Esse é o primeiro passo do arrependimento, é o cair em si, é o perceber o seu estado deplorável, o seu estado de pecado, o seu estado de impureza, de sujeira, de desagrado ao coração de Deus. Ele percebe, ele cai em si e diz: quantos empregados do meu pai têm comida de sobra e eu aqui morrendo de fome?
Eu me porei a caminho e voltarei para o meu pai. E lhe direi, pai, pequei contra o céu e contra ti. O que, que é isso aqui? Metanoia. É a decisão, é o segundo passo. Então primeiro ele cai em si, depois ele toma uma decisão. Eu vou voltar, eu vou me pôr no caminho e vou voltar para casa do meu pai. E ele continua a seguir, levantou-se e foi para o seu pai. Esse é o terceiro passo do arrependimento, que é teshuvá, a atitude, a prática. Ele tomou a decisão, ele vai e executa a decisão que ele tomou. Ele vai, ele encontra o seu pai. Estando ainda longe, o seu pai o viu e, cheio de compaixão, correu para o seu filho, o abraçou e o beijou. Então esse é o processo do arrependimento. É o cair em si, perceber o seu estado, é a decisão de mudar e, de fato, a execução dessa decisão. Isso configura o arrependimento verdadeiro, o arrependimento que nos leva à mudança, que nos leva a adotar um caminho diferente. Agora, o remorso não é assim. Por quê? Porque enquanto o arrependimento ele vem quando nós percebemos que desagradamos o coração de Deus, o remorso ele vem no senso de perda pessoal. Ele vem do senso de caramba, cara, eu vou perder algo que é bom para mim. E nós vemos um exemplo, cara, claríssimo de remorso na vida de Judas. Judas, o discípulo de Cristo que o traiu, né, por 30 moedas de prata. A palavra de Deus fala que Judas, ele não foi tomado por arrependimento, ele foi tomado por remorso, o sentimento de perda pessoal, muito provavelmente a perda da paz de espírito, por saber que ele havia ajudado a prender o Filho de Deus. E ele sabia quem Jesus era, ele já havia visto Jesus fazer os milagres, os sinais, ele estava com Jesus há muito tempo. Então ele perde essa paz de espírito, ele é tomado pelo remorso. E qual é o resultado? O resultado é a morte. O resultado é que Judas, ele se consome pela culpa, pela acusação e acaba se enforcando. Mas o resultado do arrependimento não é esse. O resultado do arrependimento nós vemos na história do filho pródigo. Ele arrependido, ele chega ao pai. E ao invés de ser recebido com o dedo esticado, ao invés de ser recebido com repreensão, ele é recebido com amor. Com amor pelo pai que estava aguardando o filho desde o dia que ele tinha ido embora. Então, para que nós acessemos o perdão disponível para os nossos pecados, conquistado por Jesus na cruz, é necessário que passemos pelo processo verdadeiro de arrependimento. Você confessa os seus pecados a Deus. E a maneira prática que nós fazemos isso, além de passar por todos esses três passos do arrependimento, é necessário que haja uma confissão. É necessário que nós confessemos os nossos pecados a Deus. Em 1 João, capítulo 1, versículo 9, diz: se confessarmos os nossos pecados, ele é fiel e justo para nos perdoar todos os pecados e nos purificar de qualquer injustiça. Então, é muito importante que nós passemos pelo processo de arrependimento acompanhado da nossa confissão dos nossos pecados a Deus. E, cara, você pode fazer isso em qualquer momento. Você acabou de cair em si e perceber o seu estado de pecado. Você pode fechar os seus olhos. Você pode falar: Deus, me perdoa, eu pequei, eu quero confessar os meus pecados a ti, me lava com o sangue de Cristo, me faz novo. E a partir daquele momento, você é lavado pelo sangue de Jesus, o Cordeiro de Deus, e você é feito branco como a neve. Esse é o poder do arrependimento. É isso aí, galera, falamos um pouco então sobre o que é arrependimento, a metanoia, o teshuvá, o cair em si, que leva a uma decisão, que leva a uma ação. E nós falamos sobre a diferença disso pro remorso. Se você gostou desse vídeo, deixa o seu like aqui embaixo, comenta aqui o que Deus falou com você, compartilha esse vídeo com outras pessoas, aproveita e se inscreve aqui no canal. E, cara, nós queremos saber quais são as suas perguntas. Então eu tô deixando aqui, ó, o e-mail para você mandar suas perguntas pra gente, que a gente quer responder as suas perguntas aqui no Biblicamente, de maneira simples e descomplicada, trazendo a Bíblia da maneira que ela verdadeiramente é. Beleza? Que Deus abençoe vocês. Até a próxima.